Schale. Hier ist das. Komm, bitte. Puxa, oi, então, puxa aqui, não, anda cá, anda cá, anda cá, anda aqui, Thor, Thor, anda, anda cá, devagar, puxa ali, onde está o bicho? Onde está? Olha, Thor, puxa aqui sim, onde está o bicho? Puxa, puxa aí. Tá aí. Tá aí, Thor, Thor, Thor. Puxa ali. Thor, puxa ali. Thor.